Olá, rubro-negros pelo mundo, meu nome é Cícero Andrade, eu sou flamenguista em Portugal e no vídeo de hoje, advogado de JJ diz porque ele não aceitou a proposta do mundo árabe. Jornalista português crava, Jorge Jesus quer voltar ao Flamengo e CBF dá mais uma pernada no Mengão. Roda a vinheta. Flamengo! Se você chegou agora nesse vídeo, curta, compartilhe, divida para os seus amigos. Não deixe, por favor, de se inscrever no canal e acionar o sininho para receber notificações sobre os vídeos diários que fazemos sobre o Mengão, suas repercussões aqui em Portugal e na Europa de uma forma geral. Novo parceiro do canal flamenguista em Portugal, BR4Bet. BR4Bet foi a empresa de trading esportivo que mais cresceu no Brasil no ano passado. Com a BR4Bet, você acompanha futebol, se diverte e faz as suas apostas. BR4Bet é a empresa de trading esportivo que o Cícero Andrade, o flamenguista em Portugal, faz. A promoção especial da BR4Bet para novos entrantes, para novos clientes. Quem fizer o seu primeiro depósito agora, tem o seu depósito em dobro, ou seja, se você deposita 50, você recebe 100 para apostar. Se você deposita 100, você recebe 200. Eu mesmo depositei 200 e recebi 400 para fazer as apostas, né? Lembrando, 200 é o valor máximo dessa promoção. E para que você possa acessar a BR4Bet e se divirta como eu tenho me divertido aí na BR4Bet, o código QR Code está aqui acima no vídeo, em algum lugar desse vídeo, e o link, se você quiser acessar também, tem o link aqui no primeiro comentário fixado. BR4Bet. Vamos lá, galera. Muita coisa interessante para contar para vocês em relação, nesse vídeo em relação ao nosso antigo treinador Jorge Jesus. Ontem, numa TV portuguesa, o advogado Luiz Miguel Henrique, que é o advogado pessoal do Jorge Jesus, falou um pouquinho aí das propostas que Jorge Jesus vem recebendo. O que ele disse é o seguinte: não foi só essa proposta do Al Nassr que o JJ recebeu, né? Recebeu propostas de outros países da Europa, inclusive do Brasil. Do Brasil, a gente sabe que Corinthians e Atlético Mineiro fizeram propostas pelo JJ, todas elas não aceitas, né? E ele disse, além disso, que além do Al Nassr ter feito proposta, o Al Hilal veio com uma proposta muito grande para o JJ no passado. O Al Hilal foi lá na época que o Leonardo Jardim foi demitido do Al Hilal. E, segundo ele, o pedido foi, inclusive, dos jogadores do Al Hilal. Vale a pena lembrar que o JJ também, antes de dirigir o Flamengo, dirigiu o Al-Hilal na Arábia Saudita. Os jogadores se reuniram aí com os donos do clube e pediram para que se fizesse uma proposta pelo Jorge Jesus. Ou seja, os jogadores estavam aí ligados aí na possibilidade da vinda do Jorge Jesus. Será que o Michael foi um dos jogadores que pediu a ida do Jorge Jesus? Não sei. O que ele disse foi o seguinte: o JJ está fechado aí em cumprir esse período até maio e, a partir de maio, só ouvir as propostas. Diz que ele e a comissão técnica dele já estão pré-programados para fazer isso, com viagens marcadas. Inclusive, pessoal, inclusive quem acompanhou a minha live mais cedo com o Paparazzo Rubro Negro, ele confirmou, né, o Jorge Jesus, ele realmente vai ao carnaval, né, o carnaval fora de época aí no Brasil. Inclusive, já fez uma reserva lá no Flatelli, né, o restaurante aí que ele costuma frequentar. Então, assim, de fato, até abril e maio, né, JJ não vai aceitar nenhuma proposta. Para o mundo árabe, tem mais um detalhe aí que impediria o JJ de aceitar, né? Para a Arábia Saudita e para o mundo árabe, pelas leis portuguesas, quando um português vai trabalhar lá, se ele volta fora de um período determinado ali a viver em Portugal, ele tem praticamente todo o valor ganho dele ali, tendo que se pagar taxas aqui em Portugal. Ou seja,
se o Jorge Jesus aceitasse propostas ou do Al-Hilal ou do Al-Nassr, e se ele, desejasse voltar a Portugal antes de 2024, ele teria que pagar uma monstruosidade de taxas. Então, assim, o mercado árabe, dentro da constituição que o JJ faz aí pelo restante da sua carreira, passa a não ser uma opção. Por quê? Porque se ele ficar, se ele for para um país do mundo árabe, teoricamente ele fica aí proibido de voltar a morar em Portugal. Ou seja, ele não vai ter essa flexibilidade, né? E aí, o jornalista também da TV chegou a perguntar ali para o Luiz Miguel Henrique, e o Flamengo? Né? Aí ele respondeu de uma forma, o Flamengo tem o Paulo Souza lá, enfim, não queremos falar do Flamengo, né? E aí só que ele falou, tá, mas se acontecer alguma coisa ruim do Paulo Souza, não, a gente está torcendo aí que o Paulo Souza vai vir, mas o Maracanã é que decide. Ou enfim, deixou ali dentro de alguma ideia ali jogada no ar, né? Só que não foi só nessa entrevista que aconteceu ontem à noite aqui em Portugal é que se falou de Jorge Jesus, né? Um jornalista português, né, chamado Sérgio André, também cravou hoje de manhã que a intenção do Jorge Jesus, maior na sua carreira, é dirigir a seleção brasileira. Jorge Jesus já sabe que Tite deixará o comando da seleção brasileira no final do ano, segundo ele, e que vê com muito bons olhos um possível retorno ao Flamengo. Por quê? Porque ele acredita também que é um clube onde ele foi muito bem recebido e tem vínculos e que pode vir a ser um trampolim aí para JJ voltar a cogitar a possibilidade de dirigir a seleção, né, a seleção brasileira, que é o grande sonho do JJ. Você, meu amigo, que está aqui nesse vídeo, gostou de saber aí das notícias em primeira mão que o advogado Luiz Miguel Henriques, o advogado do JJ, disse em relação ao futuro do JJ? Coloca aqui nos comentários. Você, meu amigo, num possível insucesso do Paulo Souza, digamos que porventura o Paulo Souza não continue no Flamengo por algum motivo, você gostaria de ver o JJ vestindo novamente o manto sagrado rubro-negro? Coloque aqui nos comentários. Ah, CBF dá uma pernada no Flamengo. O que você está falando, flamenguista em Portugal? Pois é, né? Houve uma troca de datas aí. O Flamengo passa a pegar o Palmeiras no Campeonato Brasileiro. Primeiro esse jogo ia ser 1º de maio, depois passou a ser no dia 20 de abril. E o jogo da Copa do Brasil contra o Altos, lá no Piauí, saiu aí de 20 de abril, numa quarta-feira, e foi para o domingo. Vamos ter um jogo de Copa do Brasil no domingo, né? No dia 1º de maio. Por que que isso aconteceu? Aí assim, tá legal, aconteceu isso. Por que que isso aconteceu? Eu vou explicar para vocês, né? O jogo originalmente seria 1º de maio, Flamengo e Palmeiras. Só que o Palmeiras vai enfrentar o Petroleiro na Bolívia no dia 3. Ou seja, o Palmeiras jogaria domingo no Maracanã, né? E teria que pegar às pressas um avião para 2 dias depois, né, na terça-feira, jogar com o Petroleiro. Ou seja, né, as datas, teoricamente, não interessariam ali ao Palmeiras, porque teria que jogar com 2 dias de antecedência, né? Ah, mas aí não precisaria trocar a data com a Copa do Brasil, bastaria botar o jogo para sábado. O jogo não poderia ser marcado no sábado, porque aí prejudicaria o Flamengo. O Flamengo joga na quinta-feira, dia 28 de abril, contra a Universidade Católica lá em Santiago. Aí vocês imaginam, jogaria na quinta de noite contra a Universidade Católica, viajaria na sexta e entraria em campo no sábado. Então, assim, o que que a CBF decidiu fazer, então, né? A CBF resolveu manter um jogo no domingo para o Flamengo, ou seja, pegou o jogo do Picos, que seria em Picos, no Piauí, contra o Altos, botou no domingo e antecipou o jogo do Palmeiras, né? Por quê?
porque teoricamente não prejudicaria o Palmeiras e não prejudicaria mais ainda o Flamengo do que ele foi prejudicado. Ah, por que que ele foi prejudicado? Pelo seguinte, galera, olha como ficou a logística da tabela do Flamengo com essa mudança. Lembrando, dia 28 de abril, quinta-feira, o Flamengo irá a Santiago jogar contra a Universidade Católica. Porém, no domingo, ele terá que estar no Piauí. Ou seja, o Flamengo sai lá do extremo do continente sul-americano e vai lá para o Piauí, não sei quantos mil quilômetros. E pasmem, pessoal, depois dessa viagem longa ao Piauí, ele volta para a Argentina, ele volta a Córdoba para jogar para o Talheres. Ou seja, o Flamengo, nesta semana, no dia 4, numa quarta-feira, ou seja, o Flamengo, quinta-feira, vai ao Chile, domingo tem que estar no Piauí, lá no extremo do continente, e na outra quarta-feira, o Flamengo volta para a Argentina. Ou seja, bota milhas aí no cartão da galera do Flamengo e, de certa forma, prejudica o Flamengo aí numa logística totalmente doida para beneficiar o Palmeiras, né? E, de certa forma, para arrumar uma confusão que eles mesmos fizeram. E você, meu amigo rubro-negro, você gosta dessa tabela para o Flamengo? Coloque aqui nos comentários, por favor. Ah, se inscrevam no canal Flamenguista em Portugal. Por quê? Você que é inscrito no canal Flamenguista em Portugal, quando chegarmos a 90 mil inscritos, você vai ter um manto sagrado rubro-negro para ser sorteado, né? Então, assim, não deixe de se inscrever e aí poder receber, aí, né, ser sorteado, ser contemplado com o manto sagrado rubro-negro. Vejo você no próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau, tchau.